Olá, sexto ano, tudo bem? Professora Madalena, então, revisão para a nossa prova. As frações se classificam em fração própria, quando o numerador é menor que o denominador. Por exemplo, 3 quintos. Fração imprópria, quando o numerador é maior que o denominador, por exemplo, 7 terços. Fração aparente, quando o numerador é múltiplo do denominador, por exemplo, 20 quintos. Então, esse é o numerador e aqui é o denominador, tá? Numerador, denominador. Então, numerador, número que está acima do traço da fração. Denominador, número que está abaixo do traço da fração. Fração própria, numerador é menor que o denominador. Fração imprópria, o numerador é maior que o denominador. Fração aparente representa um número natural. Então, revisão para a nossa prova do segundo bimestre. 2. As figuras abaixo estão divididas em partes iguais. Indique a fração correspondente à parte colorida em cada uma. Então, ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 é o denominador, é a nossa parte toda. Quantas que eu colori? 3. Então, eu tenho 3 oitavos. Letra B. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Só que eu peguei quantas partes? 1, 2, 3, 4, 5. Então, eu tenho 5 oitavos. Aqui, 1, 2, 3, 4. De 4, que é o todo, eu peguei quantas partes? 1 quarto. E aqui, 2 partes, que é o todo, quantos que nós colorimos? Uma parte, 1 meio. Escreva como se lê as frações. A, 3 oitavos. B, 1 quarto. C, 9 dozeavos, 2 décimos ou 2 dezavos. Frações decimais, a gente costuma ler décimos, centésimos, milésimos. Manuel realizou uma prova de matemática que continha 20 questões. Ele acertou 13 vinteavos perguntas. Então, de 20, ele acertou quantas? 13. De acordo com essa informação, responda os itens a seguir. Quantas questões Manuel acertou na sua prova? Então, se a gente tem 20 questões, ele acertou 13, ó. Essa que a gente coloriu. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, o Manuel acertou 13 questões. Quantas questões Manuel errou na prova e que fração representa esse número? Então, quantas que ele errou? A parte colorida de azul é a que ele acertou, 13 de 20. A parte restante não colorida é a que ele errou. Então, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ele errou 7 de 20. Então, ele errou 7 questões e a fração correspondente é 7 vinteavos. Exercício 5. Transforme o número decimal 1,245 em uma fração decimal. Então, a gente tem 1 inteiro e 245 milésimos, certo? Então, quantas casas nós temos aqui? 1, 2, 3, depois da vírgula. Eu escrevo o número sem a vírgula. 3 casas decimais, ó, a dica da Madá. 3 casas decimais, eu coloco 3 zeros. Por exemplo, se eu tiver 12,3, eu escrevo o número 123 sem a vírgula. Quantas casas decimais eu tenho aqui? Uma casa. Então, eu vou ter 1 zero divide por 10. Uma casa ocupa 3 quintos de um terreno de 625 metros quadrados. Determine quantos metros quadrados essa casa possui. Então, nós vamos determinar 3 quintos de 625. 3 quintos de, a preposição de em matemática é a operação de multiplicação. Então, 3 quintos vezes 625, que não tem denominador não aparece, é uma fração aparente, porque é um denominador. 3 vezes 625, 1.875. 5 vezes 1, 5. Aí você vai dividir. 1.875 dividido por 5.
18, 3 vezes 5, 15, para 18, 3. Copie o 7, 37 dividido por 5 é 7, 7 vezes 5, 35, para 37, 2. Copiamos os 5, 25 dividido por 5 é 5, 5 vezes 5, 25, para 25, 0. Uma divisão exata, então a casa ocupa 375 metros quadrados. Número 7. Escreva a sentença em linguagem simbólica da matemática. A, o dobro. O que é o dobro? Duas vezes um número desconhecido, vamos chamar de x, é igual a 6. Então, vamos escrever na linguagem matemática. Duas vezes x, que é o pontinho, 2 vezes x, igual a 6. B, um número desconhecido, vamos chamar de quê? X adicionado mais a 2 é igual a 5. Então, vamos escrever x mais 2 é igual a 5. Essa é a linguagem simbólica da matemática. Linguagem matemática. Vamos para o exercício 8. Determine o valor da incógnita x em cada igualdade. Então, x mais 3 é igual a 7. Que número que eu somo aqui com 3 que dá 7? A gente já sabe que é 4, mas fazendo a continha, ó, é mais 3, operação inversa, ou seja, joga para o outro lado da igualdade, menos 3. 7 menos 3 é 4. B, que número que eu tiro 7 e dá 10? Eu tiro 7 e dá 10 ainda. Então, tem que ser um número maior que 10, porque eu vou tirar 7. Então, esse número é quem? O 17, porque 17 menos 7 dá 10. Então, x é igual a 10, que já está desse lado, é mais 7, operação, menos 7, operação inversa, mais 7. 10 mais 7, 17.